Estamos de volta! E você que tem do outro lado, presta atenção, porque essa dica, ela vai atender a sua necessidade de ganhar aquela renda extra, ainda vai te deixar na moda. Você que gosta de ficar na moda, vai se encantar pelas coleções exclusivas dos catálogos Hiroshima. E nessa edição especial de aniversário, você vai encontrar mais de 5 mil produtos de excelente qualidade e preços incríveis. Gente, olha só esse vestido da Nayane. Viu como a manga é folgadinha? Dá aquele frescor pro nosso clima. Esse vestido se adequa exatamente ao que a gente precisa aqui em Manaus. Nesse calorão, colocar um vestido assim bem fresquinho, dá um outro up aí na saída que a gente tiver. E olha só essa estampa com predominância da cor azul. E tem esse detalhe na cintura também para marcar a cintura. Adorei, Nayane, tá linda. Olha só esse vestido preto que eu tô colocando aí, olha, que é o vestido do catálogo Hiroshima. Dá pra usar de dois jeitos, olha, dá pra cobrir bem o ombro, puxando assim pra cima, e dá pra baixar um pouquinho o ombro também. Olha só que lindo que fica. E eu gostei porque o babado que tem na frente, assim, ele é bem cheio, assim, dá pra cobrir bem essa parte do busto. Adorei esse vestido, viu, gente? E esse brinco tá dando aquele charme pra esse vestido, viu? Look nota 10 do catálogo Hiroshima. E você que está no interior ou aqui na capital, aumente sua renda sendo uma revendedora. Os catálogos são grátis e você ganha 20% de desconto em todos os produtos que você vender. Então não perde tempo, peça já os seus catálogos pelo telefone 3232-4570 ou pelo site hiroshima.com.br. Hiroshima, uma relação de respeito com você. 12 horas e 19 minutos, você que tem do outro lado acompanhando a gente, vamos voltar lá para o Alto Paraíso, para a rua Alto Paraíso, onde o Juscelio Paiva hoje traz a denúncia da comunidade. Ele já entrou aqui outras duas vezes e já disse que lá não tem nada de paraíso, não. Lá só tem problema. Vai entrar ou não vai entrar? Não? Não está pronto? Ele está se posicionando, Juscelio Paiva. A denúncia hoje da comunidade vem de poda de árvore, árvore que está caindo nas casas das pessoas e ninguém vai lá resolver o problema, e ainda uma ponte que há quase 2 anos caiu, se perdeu no tempo, né? Foi destruída e até hoje não tem ponte para que as pessoas possam trafegar. Vamos voltar com o Juscelio Paiva de lá do Alto Paraíso. Juscelio, conta pra gente aí a denúncia da comunidade, conta pra gente como é que as pessoas estão aí agora. Márcia, de volta aqui, nós viemos com a dona Cleide novamente porque ela vai inaugurar uma panela dela. Que essa panela aqui, ela matou um galo pra isso, né, dona Cleide? Ela vai inaugurar aqui já. A gente ia ficar pro almoço, mas infelizmente não vai dar tempo, né? Que ela vai preparar o pessoal. Mas a gente vai falar de uma coisa muito séria, porque essa casa de madeira aqui, Márcia, é a casa que a dona Cleide mora com a neta dela. E olha só o que é que ela tá segurada, olha só, esse pedaço de madeira aqui, dois pedaços de madeira, na verdade, estão sustentando a casa da dona Cleide, ocasionada ainda pelo forte temporal da semana passada. Dona Cleide, foram momentos de medo aqui também, da situação da sua casa quase foi pro chão. Colega, a minha filha queria se agarrar comigo, é mais magra do que eu, meu irmão, ia voar nós duas. Foi preciso segurar tudo, senão, mano, já era. Olha aí. A senhora estava contando que aqui nessa vila, nessa área aqui, moram quantos filhos seus? Cinco. Cinco e os netos. Aqui tudo é família, aqui tudo é filho. É, tudo é filho aqui. Então, Márcia, se você quiser tomar um caldinho, olha aí, Márcia. Olha a brasa aí, Márcia. Olha aqui a panela que vai ser inaugurada hoje, Márcia. Oh, que gostoso tomar um caldinho desse aqui. A gente espera que você um dia venha aqui conosco. É o galo da dona Márcia, é o galo da dona Cleide, Márcia. Ela tá lhe convidando aí. Agora, um assunto mais sério, vamos passar pro outro lado aqui. A gente começou falando de ponte e vai continuar falando de ponte, porque aqui nessa área da quarta etapa do Jorge Teixeira, os moradores que vivem aqui, eu falei 10 famílias, mas segundo eles é bem maior. Mais de 30 famílias moram do outro lado daquele garapé que nós mostramos na primeira entrada, Márcia. E eles também, todo o acesso dele para as avenidas principais tem que ser por meio de ponte. E nós estamos aqui em outra ponte, que os moradores também reclamam que está em situação precária. É essa ponte aqui, difícil até de passar, mas é a ponte também que dá acesso a outras ruas aqui do Jorge Teixeira. E essa ponte aqui, ela também está coberta aqui, olha, por árvores ocasionadas ainda durante aquele temporal.
Então fica aqui o nosso recado, que foi um apelo dos moradores aqui dessa área para que a Seminf, para que a Defesa Civil dê uma maior atenção e venha aqui tirar essas árvores e tente fazer alguma coisa com relação a essas duas pontes que são fundamentais para as crianças e para os adultos que moram aqui nessa área. Com certeza a nossa equipe vai entrar em contato com os órgãos responsáveis para que deem uma atenção maior aos moradores dessa área, Márcia. Nós vamos encerrar por aqui nessa ponte, é a ponte do Jorge Teixeira 4, mas fica aí o apelo dos moradores, né? Como nós vimos, mais de 30 famílias moram nessa área e estão necessitadas nesse momento. Eu volto com você. Obrigada, Juscelio Paiva. Olha, gente, só para trazer informações para você, a Belinha lá da Seminf, que sempre responde a gente, diz que hoje mesmo vai uma equipe da Secretaria Municipal de Infraestrutura para avaliar a situação e já tomar as primeiras providências. A CEBUSP, como sempre, não respondeu. Sempre pede nota da CEMUSP e a CEMUSP nunca responde. 12 horas e 24 minutos. Você que está do outro lado acompanhando o programa, vem cá que eu vou dar uma dica para você. Vem cá. Olha só, você que sofre com dores nas pernas, aquela sensação de peso e cansaço provocados pelas varizes, você precisa de Varicel comprimidos. Com apenas um comprimido ao dia de Varicel, você se livra daquelas dores, aquela sensação de peso e inchaço nas pernas provocados pelas varizes. Varicel ainda alivia os desconfortos provocados pelas hemorroidas. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu sofria muito por causa das minhas varizes. E Varicel foi o tratamento que realmente deu certo para mim. Eu tomo um comprimido ao dia e passo creme nas minhas pernas e já não sinto mais aquelas dores, o peso, o cansaço que eu sentia antes nas minhas pernas. Realmente, Varicel é ótimo. Viu só? Varicel acaba com as dores, com a sensação de peso e cansaço nas pernas e para ter resultados ainda melhores contra as varizes, associe Varicel comprimidos a esse aqui, olha, Varicel creme. Com Varicel você pode andar o dia inteiro sem dores nas pernas. Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogarias Farmabem. E ao chegar à farmácia, exija Varicel.